com o Diz. É o capitão da equipe da Dizbeck. Deu no lado direito, olha o Cris, olha a batida! Deu! Certo! Gol! Está nos acompanhando, vai compartilhando o som. Olha a batida! Esbarra mais uma vez, Jefferson! Deu! Certo! O Carlinhos deixou para o Rick, autorizou. Olha a batida, bola trabalhada! Deu! Certo! Meto meio de dois, soltou, mandou forte demais, não conseguiu. Toque, fica no chão! Falta ali dentro da área, Josa. Foi dentro da área. Tá bem na partida. Olha a cobrança, Bruninho, pra esquerda, bateu! Deu certo! Nada como diz o meu comentarista Nani Olve. Está com o goleiro em linha nesse momento, a equipe do Zbeck. Chega mais uma vez, olha a batida! Deu certo! Gol! Quartas de final do campeonato miguelense, segunda divisão. Saiu errado ali, o goleiro Cássio, olha a batida! Deu certo!